pessoal, beleza? Que a gente com mais um vídeo, galera. Essa vez tem mais um vídeo de Brawler Strike, mano. Mais um vídeo de Brawler Strike depois de muito tempo, clã. Vamos aqui no Brawler Strike, mano. Faz tempo que eu não jogo Brawler Strike, velho. E eu acho que eu desaprendi, mano. Mas vamos que vamos aqui no game. Já tá 111 a 35, cara. Meu time tá tomando um esculacho, mano. Mas a gente vai virar isso aqui, clã. Vamos virar isso aqui. Já... Ah, como assim? O cara pegou um tiro na cabeça e não morreu, velho. Apareceu o bagulho de tiro na cabeça do cara. O cara não morreu, velho. Beleza, mano. Ó, tem um cara de arco e flecha aqui, ó. Que é seu... Ah, não deu pra esse shot, hein, mano. Cara, pegamos mais um aqui, ó. Já vamos aqui, ó. Já vamos aqui, ó. Já vamos aqui nos brother, ó. Vamos matar mais esse daqui também. Já vamos no avanço aqui, ó. Já vamos no avanço aqui, ó. Virando aqui, calmou. Fatio passou. Já tem mais um brother aqui, ó. Aericla! Ai, caralho, vamos lá. Conseguimos escapar. Já vamos mais um aqui, ó. Pegamos mais um aqui. Multi-kill. Ah, mano. O cara passou o sabre de luz em mim, velho. Quer ser o Jedi, né? Ele quer ser o Jedi. Erramos mais um aqui. Calma. Eu esqueço, velho. Aqui no Brawler Strike, galera, você não pode atirar andando, velho, porque a bala varia, mano, né? É como se fosse o é como se fosse um CS, mano, CS.6 e CSGO, velho. Você tem que atirar paradinho pra bala ir retinho, cara. Se você atirar, se você andar um pouquinho, a bala já varia, mano. Então aí você tem que tirar parado, ó. Você fica mirando aqui de boa. Apareceu, você atira, mano. Já vamos mirar aqui, ó. Já vai ter cara passando ali na passagem, ó. Cadê? Não tem, não tem, não tem. Aparece, aparece alguém, né? Não tem ninguém, mano. Tem cara aqui já de novo. Pegamos mais... Ah, velho, quando eu tiro... Não, é brincadeira, né, clã? Quando eu tiro a mira, aparece um cara, velho. Vamos lá, vamos tentar ficar em primeiro, pelo menos aqui no meu time. Pegamos mais um tiro no pé. Mas essa mulherzinha aqui, ó. Ui, errou. Ai, ai, errou. Errou, sem mira. Sem mira, peguei sem mira. Vamos lá, vamos lá. Sai daqui, gato. Gato subiu aqui em cima. Gato maldito, sai. Vamos, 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 clã. Vamos, clã, vamos, clã. Vai dar bom agora, hein. Ai, o cara tá de arco e flecha, muito roubado de arco e flecha. Errou, errou, errou. Sem mira, sem mira. Caralho, cuzão. Você com mira mesmo, hein? Ele parou pra se abaixar e mirar e deu ruim, ó. Já vamos mais um aqui, ó. Parado na base. Mais um aqui sem mira, opa. Ai, caralho, cara matou do lado, mano. Gato, sai, gato, sai, gato, sai, gato, sai, gato. Vamos lá, clã, vamos lá, clã. O gato tava querendo sair aqui, o gato tava querendo sair aqui. Por isso que eu tava morrendo. Vamos lá, tamo 13/8, mano. Caralho, moleque, tô morrendo pra caralho, hein. Mas vamos tentar passar pelo menos primeiro lugar aqui, velho. Que a gente começou, já tava perdendo, mano. Então não tinha muito o que fazer, velho. O cara tá de Rugido Balgore aí. Os caras tão... Não, nosso time tá tomando um pau muito grande, velho. Ai, caralho. Meu Deus, cara. É muito cara, mano, ali, ó. Peguei um. Por que não dá pra esse shot, velho? Pega o tiro em dois caras e não dá pra esse shot. Meu Deus, desisto, velho. Desisto de atirar em você, brother. Você é imorrível. Vai pra faca. Vai pra faca. Vai pra faca. Vai pra faca. Vamos ter o cara mais FTP da sala. Peguei um. Já vamos pegar mais um aqui, ó. Irei de novo. Vou pegar aquele gordão ali. Carequinha ali. Carequinha. Mais esse daqui também. Vai vir um aqui, ó. Bolado, irei. Meu Deus, cara. Na cabeça. Vamos pegar aqui o na faca. É. Faleceu. Vingamos a nossa morte com sabre de luz. Vai vir mais um aqui, ó. Fufa. Ah, mano, falecemos, hein. Falecemos agora. Tamo 20/10, que a gente já passamos o primeiro lugar aí, ó. A gente entrou depois da partida, já passamos o primeiro. Vamos tentar pegar pelo menos 100 kills aí pra gente, ó. Pro nosso time. Opa, moleque, que bala, hein. Que bala, hein. Que bala, hein, moleque. Tudo nosso, hein, clã. Ele, como assim, velho. Sai, cuzão. Ah, mano. O cara trollou, velho. Meteu a faca quase no meu bucho, clã. Já vamos... Ai, maldito. Vamos lá, vamos lá. A partida tá acabando, clã. Falta somente 10 kills aí pra acabar. Eu achei que o vídeo ia ficar um vídeo maior, mas ficou um vídeo bem... ficou um vídeo bem curto. Mas é aquele vídeo só de voltando aí no Brawl Strike, clã. E também eu vou mostrar o meu inventário pra vocês aí. Meu inventário do jogo. Como que tá, velho. Tô voltando agora e eu tenho muita coisa no jogo que eu nem utilizei ainda, velho. Já vamos aqui, vamos por aqui, ó. Velho, e o Brawl Strike, mano, ele é um jogo muito leve, cara. Dá pra você jogar em qualquer plataforma, então... É, sei lá, velho, se tá no... não tá em casa, agora tá na faca, ó. Ah, meu Deus, cara, tomei sabre de luz na boca, mano. Perdemos de 291, cara. Tomamos um pau, mas eu fiquei em primeira aí, 23/15 ainda, voltando, cara. Depois de meses sem jogar Brawl Strike aí, primeira partida que eu joguei. Fiquei positivo ainda, deu pra gente brincar, deu pra gente matar e deu pra gente morrer, clã. Ó, meu nível tá 22 aí, fiquei 22/15, cara, morri pra caralho. O cara ficou 61/15, cara. O Hero, cara, joga muito o Hero, mano. Moleque é zica mesmo, hein.
É o bichão mesmo, cara, esse hero aí, ó. Então, galera, deixa eu mostrar meu inventário pra vocês no jogo, no game aqui, cara. Faz tempo que eu não jogo Blood Strike. Deixa eu ver como que tá no meu inventário aqui pra vocês. Vamos ver o que eu tenho aqui, ó. Tenho essas snipers. Vamos ver, começar primeiro com as metralhadoras, com as, os rifles, cara. Eu tenho esses rifles aqui, ó. Essa AK eu acho que é nova, aqui é uma AK-12 boladona. Tem essa FN-2000 aqui. Ah, eu tenho poucas armas, eu acho, agora, mano. As minhas armas inspirou quase tudo, ó. Tenho essas snipers aqui. Tenho a besta de ouro aqui, que é a besta acriana. A Rumble, tem uma fúria aqui. Tenho de sub, não tenho nada de sub. Tenho essa 12 boladona aqui, que é a 12 juízo final, velho. Essa 12 é bem bolada, mano. Depois vou tentar gravar com ela. Pistolete, eu tenho esses pistoletes aqui. E faca, eu tenho essas faquinhas aqui, cara. Eu tenho, ó, o bastão do Negan, cara. Eu tenho e eu esqueci de equipar, velho. O bastão do Negan é muito OP, velho. Vamos jogar uma partida de bastão do Negan, cara. E bastão do Negan The Walking Dead. Vamos procurar aqui uma sala de faca, mano. Deixa eu só ver como que ele é. Depois não vou jogar. Não vai ficar tão grande não, que eu vou jogar. Eu quero só ver como que é o bastão do Negan, porque eu não testei ainda, velho. Vamos entrar em um modo faca. Cadê o modo faca que esteja bastante pessoas jogando? Modo faca, modo faca, modo faca, modo faca. Não tem, cara. Tudo bem, bem pouca gente, mano, é esse modo faca. Vamos entrar nesse daqui só pra gente ver como que é. Porque eu quero ver como é que é a animação do bastão do Negan. Se é um bastão normal. Ou se ele espoca mais rápido na cabeça dos caras. Se ele explode a cabeça dos caras mais rápido. Olha o cara aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Não mata. Esse cara é no meu time ou não? É no meu time não, mano. Vem cá, vem cá. Peguei um já. Vem cá, vem cá. Ah, você vai morrer, Daryl. Morreu, Daryl. Agora é você. Você vai morrer, Daryl. Daryl não, cara. É o Glenn, cara. Você vai morrer, Glenn. Cadê o Glenn, mano? Cara, essa partida vai demorar pra caralho, moleque. Mas o bastão do Negan é bem da hora, mano, ó. Ele tem uma batida bem louca, bem diferente, mano. Ó. O outro lado ele bate só um assim, ó. Pou! É o que o Negan deu no cara, assim, ó. Pá, na cabeça do Glenn, mano. Você é louco. Vamos lá, vamos pegar mais um aqui, ó. Vamos matar agora aqui a namorada do Glenn. Como é o nome dela, cara? Esqueci, mano. Falecer. Ah, mano, peguei um murro de boxe aí do brother. Galera, então é isso, cara. O vídeo de hoje fica por aqui. Só pra um vídeo mesmo voltando aqui do Blood Strike. Vou voltar a trazer vídeo de Blood Strike. Tinha uma galera pedindo pra mim voltar a trazer vídeo de Blood Strike também. E o game tá da hora agora. Tá sem aqueles erros de lag, DC que tava dando antes, netcode, dos bagulho louco aí. O Marlon me informou que o jogo tá bacana agora, cara. Tá da hora pra jogar. Então é só você voltar a jogar aí, jogar com nós, clã. O link do jogo tá lá nos comentários aí. Nos comentários não, cara. Nos comentários não, cara. Tá na descrição do vídeo aí o link do game pra quem quiser jogar aí Blood Strike. Tá bem da hora o jogo. É nóis, tamo junto. Tem várias coisas novas, vários mapas novos aí. Então é nóis, tamo junto. Valeu, clã. Falou, um abraço. Até o próximo vídeo e fui, galerinha. Tamo junto, mano. Vamos lá, vou jogar aqui um. Com o bastão do Negan aqui. Valeu, clã. Tamo junto.